Volta com mais Nick. Isso é um torneio de pôquer? Tá parecendo uma festa de aniversário de menino. Mas eu não tô vendo bolo. Mas cadê o Dice? Tem certeza de que é o endereço certo? Ei, eu não tenho certeza de nada. Legal! E agora, ele vai voltar pra mais uma música! Então vamos receber o garoto com 32 quilos de talento eletrizante, o Dice Man! Entra logo. Desembucha, vai. Olha só. Calado. Trancou a gente naquele cubículo. Por que fez isso? Olha só. Calado. Sabia que por sua causa eu tive que comer fruta velha de uma lata? Eu tive que urinar numa lata. Latas diferentes. Por que veio escondido? Tá legal. Vocês lembram da minha tia Firdim? Gases noturnos? É. O que tem ela? Ela deixou o laptop da minha mãe cair no vaso. E o aniversário da minha mãe tá chegando, então eu queria comprar um novo pra ela. Mas não tenho a grana toda. E às vezes, quando eu preciso de grana, eu danço. Danço por dinheiro. Usando calça vermelha. Por que disse que era um jogo de pôquer? Porque dançar em festinhas de crianças é muito constrangedor. Oh, não, Dice. É brutalmente constrangedor. Olha, eu sinto muito. Eu só queria comprar um computador novo pra mamãe. Nós vamos te emprestar a grana. Sério? Dice, Mel. Não precisa mais vestir a calça vermelha. Esses dias acabaram. Então não estão mais zangadas comigo? Ah, sim, estamos. Estamos endividadas. Quer dizer indignadas? Calado. Então, o que pretendem fazer comigo? Ei! Quanto tempo eu vou ficar aqui? Até deixarmos você sair. Tá pronto. Lá vou eu. Lembra do meu projeto de vídeo pra escola? Ah, é. Eu tinha esquecido. O que tem nessa lata? Versão brasileira Audio News.